Blast Lisboa, Blast Premier Spring Final 2022 Lisboa, o show de pirofagia aí da Blast. Let's go! Começo! Natus Vincere versus Team Vitality. A Vitality vem de Missu, Tapex, Magisk, Dupri, para muitos, o melhor do mundo, Zaivu! E a Nave vem de Beat, Papatronic, Sad Boy, Perfect, e para muitos, o melhor do mundo, Simple! 1,24? 1,23? Eita! 22? Segura no 17 aí? Tá, tô no... Tá. 18? 17? 16? 15? Já foi o Dupri, matando o Leleque. Cara, a gente tá vendo um confronto entre Messi e CR7 aqui, Tigrão? Tipo isso. Tipo isso, né? Zayu. Pro time da Hammer aí, a casa caiu lá, Tigrão. Já perdemos, né, o pistol. Eu vi. A casa deu uma caída lá, velho. Simple. Que isso, Simple? Que isso? Ainda deu um tá ligado ali no Zayu. O round tava 2x4. Vantagem da Vitality. De repente o round tá 2x2. Sad Boy. Você vê, ele passou no strafezinho, chamando... Olha a movimentação. Passou, já tá jogando junto, ó. Jogando inteligente. Smart Boy. Aí, olha o que ele faz. Dourada, um grande sucesso aí. Parabéns a todos os Tugas, né? Nave 0, Vitality 1. Primeiro round. Quem garantiu aí, quem foi decisivo foi o Apex. O Simple tentou. Magisk, o homem da areia. Caiu o Zayu. Por enquanto, o Zayu aí, né? No bolso do homem. Que isso, Simples? Mano, é uma K-herói. Mano, e ele jogou. Cara, olha isso. O Simple foi de colete 2 e o Lelec foi de colete 1. O Simple jogou a K no Lelec de colete 1 e o Lelec virou pro Simple e falou: eu sou o capitão, você é o jogador, confia no seu sonho. E, ô, postura de capitão isso daqui do Lelec, hein? Isso aí é postura de pai, Tigrão. Mano. É, você reparou, você pegou isso daí, esse detalhe? O Simple saiu e. Ó. Ó lá, Sad Boy. Acabou, aqui acabou. E agora o Lelec tá com a Famas e colete. E os caras nem vão. Que isso, velho. Eu acho que os caras da nave assistem nossa live, Tigrão. Você vê? Os caras não indo de Glock? Os caras indo de P250, sim, seca? Você vê? Mano, na real que, velho, o nave é um time que... Eles são caprichosos, tá ligado? Sim. O nave é um time que capricha, velho. Olá. Raramente você vê algum jogador do nave morrendo, tipo, você pensa, que é isso que esse cara tá fazendo? Caramba, e o Perfecto vai abrindo... Rola uma gásinha. Ah, e não podia errar esse tiro. Mas o bracinho foi curto ali na jungle. O Zayu consegue aqui. O Zayu fazendo o homem da ligação, né? Esse homem de muita confiança na ligação. A Apex vem pra caixa aí do Bolts. 4x4, bombe A. É do time da nave. A C4 vai sendo plantada. Nossa, como não tirou nem dano. Parecia que ele tava tirando certinho ali em quem plantou. Vai ter que ir, velho. Vai ter que ir. O time da Vitality agora tem retake pra fazer. Vem a smoke da caverna. Consegue... Nossa, o Apex morreu. Aqui acabou. É 2x0 seco aqui, Gal. Nossa, já estão indo guardar, já estão indo guardar, ó. Que loucura. 4x1. Caramba. Ó, você vê, eles... Você sente o som da Blast um pouco mais metálico? Então, aparentemente, aí, ó, vou deixar esses 5 minutinhos para os senhores apostarem. E vambora!
no momento. Nave embrasada 5, Vitality 1, F Showtime, Tigrão. Valeu? F Tigrão também. X1, Missutinha vai ter que fazer milagre aqui, velho. Missutinha vai ter que fazer milagre. A C4 ainda não foi plantada. C4 sendo plantada agora. Missuta, será que vai? Será que não vai? Guarda, não guarda? Ele tá olhando o radar. E aí passou a smoke, mas não passou ileso da mira deles, né? 6-1. Ah, o Invitality 2-0. Não, não, Tigrão! Não faz isso, cara! Não, não faz isso, velho! Aí não vai estar, tá, e vai acabar daqui 15 minutos esse jogo, ó. Acabou já. Acabou. Mano, o Nave tá tendo um esquema que o Nave é um dos poucos times que tá conseguindo jogar bem de terra nesse meta, né, velho? Mas sabe o que é? Não é qualquer time que tá encontrando tanto round de terra assim, velho. Ai, tu é um puta de um esquisito, Gal. Mas o que acontece? Você às vezes você tá tão certo que você leva essa certeza a outro nível, entendeu? Tá. Mas vamos lá. Pra mim, a era FaZe é real. Tá, meu Deus. O time do FaZe é muito, muito bom. E não tem como você, velho, argumentar contra 3 campeonatos em LAN seguido, incluindo o Major. Em que o melhor time do mundo tá... Você quer que eu seja grosseiro aqui, Tigrão? Com base nisso. Ei, galera, é sempre bom ver vocês nessas análises. Salve, eu tava aqui quietinho ouvindo, concordo. Salve. Infelizmente, não deu, mas eu vou falar, velho. Felizmente, vocês não viram esse final de jogo, velho. Eu perdemos o eco, eu vi. A gente tava voltando, não. Eu tava vendo na sua stream, na segunda tela aqui. Mas é isso, velho. Infelizmente, não deu. Por aqui, parece que a nave tá um pouquinho bem, né? Essa é a nave aí, Apocão. A nave, ela tá a nave. Ela não tá bem, ela não tá mal. Ela tá a nave. Belezura, eu vou pro Fórmula 1 aí, tá, galera? Passei aqui só pra dar um salve aí, mas cadê ele? Claro que eles não vão ganhar jogando com 4, né, galera? Mas eu achei que a nave ou a FaZe, quando precisasse, ia vir forte agora, essa FaZe aí. Não, isso também eu tô fechado com essa história aí. Eu não falei nada disso de jogar com 4 não, viu? Não me bota nesse bonde aí não, viu? Não me envolve isso não. Mas ganhou, né, pô? Ganhei. Certo. 9-3, tem jogo, velho. Inclusive tem a rapaziada que tá pelo espanco, torcendo pra que na hora que eles vão receber o troféu, esteja o troféu do Major também junto e falando: me desculpe, o troféu era de vocês. Ô Apocão, tem, você vai estar na Fórmula 1, mas você tem que ficar de olho, porque o mouse de ouro tá chegando, Apocão. Verdade. Esse jogo conta muito pro mouse de ouro. Mano, eu vou falar uma parada aqui, isso aí, mano, correndo risco, tá? Mas, mano, é inacreditável o tanto que o Zayu caiu depois que voltou a era da LAN e o tanto que o Simple cresceu. Me desculpa. Não é que o Zayu é um pronetão. Mas, mano, alguma coisa aconteceu, velho. Alguma coisa aconteceu, velho. Ó. Ele vem pro grafite. Ele gosta disso, ó. Ele gosta. Ó. Ele não vai pro lugar onde não dá pra ele ver a bomba, viu? Você planta e você tem que fazer o after plant. Não adianta encaçapar, tem que ver onde vai a branca, né? Ó lá, ó. Ele precisa de um tiro e sumir. E sumiu. Um tiro e sumiu. Que isso, tá? Caramba! Faz sentido pra caramba isso aí. Cara, se você acha que seu jogo não muda conforme o que você tá falando, vai jogar falando outra língua.
Velho, e não tem nem porque eles sufocarem os caras também, porque os caras têm arma, tá ligado? Não adianta sufocar. Tipo, perder essa arma pro Magisca é muito mais prejuízo do que ele tirar duas armas, ó. Muito mais, muito mais. Mas beleza. O Simple é o Counter-Strike, velho. Desculpa, mano. É, mas ele fala inglês melhor que o Zayu, velho. Apex. Olha aí, 10-5, não tem mais tempo. 10-5. Tem jogo, tem jogo. É duro, mano, vai. É verdade, Ibrahimovic, né? O Ibra também é sinistro, né, mano? Os caras falam, velho, é língua pra caramba. Eu acho da hora. Inclusive... Só melas pra todo lado, né? Perfeito, velho. Eu posso te dar a informação, Tigrão? E depois eu te dou a fofoca de CZ e que não fez nada. Aí o Sad Boy virou, rasgou a Apex, mas é round Vitality. Eu só acho que a Vitality ela tá começando a encontrar uma magia no TR dela, velho. O primeiro mapa. Porque a Vitality ela chegou, né, nesse playoff. E chegou ganhando da Ence, jogando bem os selfies de TR, velho. Simple. Mano, ele está jogando legal esse TRzinho da Vitality, velho. O Dupri tá um lurkerzinho ele tá... nojento. Perdeu a bomba na base, mano. Olha, mas o Apex já pegou, tá com ele. Olha lá. Mano. Girou os dois pro meio, mano. Defusou. Giro os dois e não dou ninguém a cara. O Dupri não quis morrer pro Apex jogar, tá ligado? Foi isso que aconteceu. O Dupri, ele ficou com medo e não quis morrer pro Apex jogar. Sad Boy, beat. Mas... O round tá bom aí de novo. Pro time da Vitality. 2x2. O bicho ficou com 20 de HP. Tem Apex e Zayu. A bomba tá no chão. Quem planta é o Zayu. E quem vai ter que ganhar o x2 também é o Zayu. Que o Apex acabou morrendo lá. Zayu. Meu amigo, Beat. Beat é o melhor Hulk da história do Counter-Strike. 20 de HP, velho. Ele nem hesitou, deu na cara, né? Mas tá bonito o jogo da nave, velho. Tá bonito, velho. Existe uma beleza nesse jogo sólido, né? Ó, a magia que me suta. Já foi logo 2-3x2. Misuta e Magis que vão ter que fazer aí, pô, velho. É um round difícil, não é milagre, mas é um round duro pra fazer. Mas é legal ver essa Vitality, né? Chegando em finais de novo, velho. Beat. Quem para essa nave agora? Essa é a pergunta, velho. Imperial. 16-8, velho. Quem para esta nave, velho? É a Imperial, Tigrão? Aí. Olha. Sad Boys vai ficar no nave, eu acho, hein, mano. Caramba. Não? Eu não sei de outra coisa a não ser... Nave e Vitality pode ser o gran final, né? Pode ser a Nave luta para ser campeã aqui já na Overpass e a Vitality começando de tech tem sido um lado de que a Vitality está gostando. Bomba plantada, Vitality talvez jogando melhor de TR do que de CT.
Dead boy. Olha aí, do Pri. Na calma, né? Aqui é terceiro mapa. Será? A nave também ganhou o pistol na miragem, não foi isso? Olha lá, o Tigrão. Eu acho que o Tigrão foi fazer um pix, velho. Não. Ah? Eu tô de boa. Eu tava pensando que eu tinha bugado o sistema aqui. Vai comprar? Você o quê? O uniforme da seleção? Ano de Copa? Seleção de Portugal? Também. Você achou legal, não foi? Porra! Compro, velho. Um belo uniforme. Mas já saiu? Você recebeu, não recebeu? Não, acho que não saiu, Tigrão. Espero. Mas você recebeu? Quando sair, eu espero receber. Eu recebi a bola da Copa. Esse negócio de uniforme... Você não recebeu o uniforme? Não, é coisa séria, Tigrão. Tudo recebendo tanta coisa que eu não sei nem mais o que você recebeu. Não, esse negócio de uniforme de seleção brasileira em ano de Copa é coisa séria, Tigrão. Ó. Beleza, hein? Team eu tô play. Em busca do uniforme da Seleção Brasileira de 98, velho. Tá. Pra mim, o uniforme mais lindo da Seleção Brasileira de todos os tempos. É da hora mesmo, é da hora. Posso te dar a dica, Tigrão? Aí eu não tô querendo criar o caos aqui, tá? Tá. Mas, mano, minha humilde opinião, eu acho que o R9 jogou mais 98 do que o 2002. Tá. É, mas nessas aí, eu acho que a camisa dele assinada 9.8 vale mais que uma camisa dele assinada 9.4. Bom, vale, mas não vale. Sacou? Mais que a 2002. Sim. Entendeu? Sai o Simple. Mano, o Apex é tanta maluquice que é capaz dele ganhar um round desse. Eu não tô de sacanagem, velho. Ó. Mato primeiro. Nossa, aí rasgou. O bitch morreu, mas... Tá. Molotov embaixo. Lento demais. Opa. Ele é... Valeu. Mas ele tacou tudo, velho. Ué, tribuneira. Tá lá, meu amigo. É mais isso. Porque senão daqui a pouco vão prostituir o Last Dance, Tigrão. Não é um pouco isso? É que sabe, mano, é que, mais uma vez, com todo o respeito aí, principalmente ao rolê Taco Cold aí. Que, mano, sem dúvidas, quando aquela line que tinha os dois ali, foi a line, correto? A line. Tem mais sentido um rolê Last Dance ser um Imperial num rolê de histórias. Sim, tá sim. Ligado? Do que num rolê Tap Cold, entendeu? Mas não é... que não é. Isso não é sobre resultados. Não. Isso é sobre histórias, tá ligado? Para pensar. Que o Device veio, jogou o fino, ganhou tudo, e na era dele, ele nem é considerado Cristiano Ronaldo, nem o Messi. Quem é considerado é o Zayu e o Simple, velho. Deve ser de ficar maluco, velho. Deve ser de ficar maluco. E você não pode ser 100% só essa máquina da estatística, entendeu, Tigrão? Mesmo que ele não ganhe título, velho. Sim, eu entendo o raciocínio. É porque eu não sei até que ponto isso é culpa do jogador, tá ligado? Não, é do ranking mesmo, é da forma com que ele é dado, entendeu? Leleque. Caramba, aqui é 10-0, mano. É, 10-0. Por isso que eu tava conversando com a Pocão. E vem aí
o mouse de ouro, Tigrão. A gente vai aí tentar fazer o mouse de ouro. Cara, 10-0, né, velho? Cara, uma só. Ah, mas ó, se acho 10-5, ainda tem jogo. Perfeito. Que isso? Meu amigo! Caramba! Efetivado! Passa no RH e assina, não é isso? Olha lá, olha lá. O Tuguinha gritando Counter-Strike! Counter-Strike, é isso? Alô, Liminha. Vai ligando o PC, né? 4x2. Tudo sendo resolvido já no pistol. Se ficar 12x4. A aeronave voltou. Caramba, mano. Esse 2x0 é... Mano... Não para, Kukum. Continua, faz a fic. Léo? O Léo tá free agent? Léo free agent. É... Lucas! E Phelps. O Henrique Phelps? O Henrique tá no negócio decente, né? Eu tô tentando nos free agent, né? Ah, tá. Bora, Vitality, bora, vamos. Ah, meu Deus. Bicho, mano, bicho aí, Deus, que isso lá que é, ele é outra coisa, mano. Ele é o CS 3.0. Cara, eu termino de comer. Qual seria o seu The Last Dance dos Free Agents, né? Porra. Ah, eu... Não, mas tão tretado. Mas a ideia se passa em que você tem que estar tretado pra poder refazer as pazes, não é isso, Tigrão? É, pra você fazer as pazes com alguém, basta estar tretado. Né? É. O conceito, ele se passa justamente nesse, né? Você acha que os caras lá das Astralis não tá tretado também? Mano, não é tretado. Deve ter tido muito tretado. Caramba! Do Pri pro Magis, que resolverem jogar com Apex, mano, deve ter tido uma treta enorme, mano. É duro, cara. É duro. Olha aí, nave. Eu me sinto enganado aqui, velho. 15 nave, 5 Vitality. O Simple já dá na cara. Sad Boy completa aí, ó, pra cima do Magix, caiu Magisk, né? Meu Deus, Sad Boy, o que você jogou hoje, velho? 18/7, velho. Maior KD esse pau, não sei fazer conta, mas se bobear deve ser aí, né? 18/7, maior do que 17/8, inclusive. O campeão, os sons de O Campeão voltou, a nave tem... 10 Blast Premier Spring Final 2022 Lisboa Points. Cara, 26/10 é mais de KD do que 18/7, Tigrão? Eu acho que não. E acabou! A nave é campeã da Blast Premier Spring Final 2022. De leitura facial, né? Ele falou, você vai levantar o troféu, olha lá. Olha lá. Olha lá. Sad Boy. Sad Boy. Que beleza. A nova cara da nave, velho. Tá aí. A nave é campeã da Blast, velho.